Você sabe o que é a visão 2020? 2020 é o número que utilizamos para dizer que você enxerga 100%. Mas afinal, por que usamos esse número 2020? No vídeo de hoje eu vou te explicar isso de uma forma bem fácil e descomplicada. Vem comigo! Olá, seja muito bem-vindo. Eu sou Cláudia Del Claro, sou oftalmologista e criei esse canal especialmente para você que é preocupado com a sua visão, para você que enxergar bem é prioridade na vida. Então, se você ainda não me conhecia, se você caiu agora aqui de paraquedas, não perca tempo. Inscreva-se agora mesmo, clique no sininho porque toda semana temos 3 vídeos. E venha fazer parte simplesmente da maior e melhor audiência de oftalmologia do Brasil. Quando você vai ao oftalmologista, você já lembra como é o exame. Você vai ter que ler as letras e depois vem aquele exame que vocês adoram, que é de perguntar se é melhor aqui ou melhor ali. Mas quando nós mostramos as letras, nós estamos falando da tabela de Snellen, que é uma forma da gente quantificar a visão dos pacientes. E é uma forma internacional. Então, aqui no Brasil, na China, no Japão, nos Estados Unidos, na Europa, em todos os lugares, a sua visão será avaliada através dessa tabela de Snellen. E essa tabela, ela é quantificada de acordo com uma fração. Então, são dois números, um em cima do outro, através da barra. Então, é 20 por 20, 20 e 20. É a visão 100%. Existem também aquela letra grandona, a maior de todas, que é 20.400 ou 20.600 ou 20.800, dependendo da tabela aí que você tem no consultório. Então, isso pode variar um pouco, mas geralmente o número maior lá é o 20.400. Então, a visão ela pode ir de 20.400 até 20/20. Isso é uma coisa bastante difícil dos pacientes compreenderem e muitas das vezes me falam: doutora, por que que vocês já não falam em termos de porcentagem, que já fica uma coisa muito mais lógica para a gente entender se eu enxergo 50%, 70%, 95%? É, de fato seria, mas enfim, o nosso jeito de avaliar é assim e eu vou te explicar, mas no final desse vídeo você vai entender sim. Isto. Outros pacientes me perguntam: tá, doutora, e quando a pessoa não sabe ler, como é que se faz? Como é que você vai identificar a visão? Existem nessa tabela algumas diferenças. Então, existem as letras, existem os números, existem os optotipos, que são aqueles E's invertidos, em que você tem um E virado para cá, um para cima, um para o lado, um para baixo. Então, geralmente, existem desenhos também para crianças e tal. Então, geralmente, quando é um analfabeto, a gente pede para a pessoa fazer com a mão. Então, para onde está virada a letra? Tá para cá, tá para cima, tá para baixo. Muitos fazem com a mão. Crianças também que não são alfabetizadas fazemos dessa forma. Pessoas que têm algum déficit cognitivo também. Então é muito simples, é muito tranquilo. De qualquer forma, a gente vai conseguir avaliar a sua visão. Agora vamos lá, vamos à tabela para você entender. Na tabela de Snellen, você vai ver que existem sempre dois números, como já falei, e esses números eles vão variando de acordo com o tamanho da letra. Como falei, é uma fração, a fração 20 seguida de um outro número. 20 e 20 é um número menor e vamos colocar aqui como 20.400 o número maior. O que seria o primeiro 20? O primeiro 20 seria a distância, que é a distância de 20 pés, que seria mais ou menos 6 metros, que seria a distância indicada. Ah, doutora, mas no consultório que eu vou não tem 6 metros. Realmente, hoje em dia é difícil um consultório ter 6 metros para a gente avaliar. Mas o que que nós fazemos? Nós daí diminuímos o tamanho da letra. Então, as tabelas elas são adaptadas para serem ajustadas de acordo com a distância que nós temos que avaliar aqui. Correto? Então, se você já está gostando desse assunto, se você já entendeu do que eu estou falando, já vai me deixando aquele like, porque você sabe que esse vídeo, quanto mais like tiver, quanto mais compartilhamento tiver, mais pessoas serão alcançadas. Então, eu estou aqui te ajudando, você ajuda aí o seu próximo para que ele também tenha este conhecimento.
Um detalhe também é que a avaliação da visão ela é feita sem a correção e com a correção. Existem pessoas que enxergam maravilhosamente bem sem a correção. E eu sou uma delas ainda abençoada, consigo ter a visão 20/20 sem utilizar óculos algum. Isso é uma coisa que está ficando cada vez mais comum também aqui na nossa rotina diária. Por quê? Porque nós estamos fazendo a cirurgia para a correção do grau. Então, tanto a cirurgia refrativa quanto a cirurgia de catarata são cirurgias que conseguem eliminar o seu erro refrativo, seja de miopia, hipermetropia, astigmatismo, presbiopia. A gente consegue corrigir e você vai corrigir, conseguir enxergar esta letrinha pequena sem a correção. Mas alguns pacientes não, eles necessitam da... Alguns não, a maioria, né? Hoje é muito mais comum, eu falo muito mais comum paciente precisar de óculos do que não precisar. Então a maioria das pessoas que vem aqui no meu consultório, elas estão com necessidades de correção. Então elas podem enxergar a letra pequena 20/20, mas através do recurso óptico. Então são aquelas lentes que a gente faz o exame aqui e aí dá tudo certo, você vai conseguir enxergar. Então olha só, o que acontece? A visão 20/20 é um padrão, então é a menor letra que você vai conseguir enxergar a 20 pés de distância. Então no caso aqui, eu vou te dar o meu exemplo, que eu sou uma pessoa que enxergo perfeitamente a visão 20/20 de cada olho, em cada olho avaliado de uma vez, né? O olho direito enxerga 20/20, o olho esquerdo enxerga 20/20. Então você vai me ter como base de comparação. Lembra que o primeiro 20 é um marco, então a gente está aqui a 20 pés de distância e eu enxergo perfeitamente a letrinha miúda a 20 pés de distância. A visão 20/30 é uma visão assim, ó, que eu, que sou uma pessoa que tem uma visão normal, ao invés de eu ficar a 20 pés de distância, eu posso me afastar mais e eu vou enxergar aquela letra a 30 pés de distância. A visão 20/60 é a mesma coisa. Eu, que sou uma pessoa que tenho a visão normal, eu enxergo a 60 pés de distância o tamanho desta letra. Comparado com quem? Comparado com você que tem a visão de 20/60. Ou seja, você tem a visão de 20/60, você tem que ficar aqui a 6 metros de distância, a 20 pés, para enxergar esse tamanho de letra, que é a visão 20/60, que é uma letra média. Já eu, que enxergo super bem, eu posso ficar a 60 pés de distância. Eu fico mais afastada e enxergo o mesmo tamanho de letra. A mesma coisa a visão 20/400. A visão 20/400, que é aquela letrona enorme, eu consigo ficar a 400 pés de distância, muito longe, e eu vou enxergar aquela letra grande. Já o paciente que tem uma visão super limitada, ele fica ali a 20 pés, a 6 metros, e ele só vê a letra grande. Então você entende? Sempre é uma base de comparação. Quanto maior o segundo número, pior é a visão. Maior é a letra, maior é a limitação do paciente. Então, é sempre uma comparação com uma pessoa que enxerga bem, perfeito, com aquela pessoa que vai tendo as limitações da visão. E aí, você compreendeu? Me conta, eu quero saber de detalhes, porque se você ainda ficou com alguma dúvida, por favor, me deixa aqui nos comentários. Você sabe, eu adoro interagir com você, eu adoro ajudar você a compreender melhor sobre seus olhos, para você cuidar melhor de seus olhos e preservar a sua visão para o resto da vida. Então, ó, gente, bora compartilhar esse vídeo. E se você ainda não se inscreveu nesse canal, ó, te dou uma última chance. Beijos! E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Ah, não vai embora não. Continua navegando aqui no Cláudia Flix.